Fala, meu amigo, fala, minha amiga. Eu sou o Felipe Luna e ontem o Wagner Love ele deu uma entrevista no podcast do meu amigo Rodrigo Raposo, Cash FC, cara. E nessa entrevista ele falou alguns bastidores interessantes relacionados ao esporte, relacionado à Série B e relacionado também ao seu salário. Ele falou com relação à vontade dele de vir jogar no esporte. A verdade é que o Wagner Love, ele não vem fazendo, de fato, nos últimos jogos aí um bom início. Começou bem, de fato, mas são 8 jogos e ele fez apenas um gol pelo Sport. A gente esperava realmente pouco mais de gols, mas ele falou realmente algumas situações ali no baixo, nos bastidores, cara, que me fez refletir realmente se existe uma má fase, se existe um processo de adaptação do Wagner Love com o esporte. Eu vou estar falando para vocês aqui, tá? Vou estar colocando o corte exatamente do que ele falou do esporte. Cara, já adianto para vocês que são algumas coisas interessantes relacionadas, como eu falei, inclusive ao acesso para a Série A, tá? Ao foco realmente do acesso para a Série A. Vou estar falando para vocês, mostrando o que ele falou realmente do esporte, o que ele falou de salário. É bem pesado o que ele falou de salário com relação ao esporte. Vou falar tudo. Só quero pedir para você o seguinte, irmão. Não tá inscrito aqui. Clica no botão de inscrever e deixa o teu like, que aqui é conteúdo todo dia. Pré-jogo, pós-jogo, contratações, rumores, informações. Tudo, tudo do esporte. Então, para não perder nada, clica no botão de inscrever e deixa o teu like. E outra coisa, meu amigo. Se você ainda não fez as tuas apostas esportivas, tá na hora de você fazer na Bet Nacional. A Bet Nacional, ela é uma empresa, uma casa de apostas que nasceu aqui em Pernambuco, mas que já tá ganhando o mundo inteiro. Tá indo para a Copa do Mundo, já dominou aí, é patrocinador oficial do Vinícius Júnior do Real Madrid. Então é uma empresa que tá crescendo demais. E além disso, ela te dá a oportunidade de conseguir faturar aquela grana extra, porque tem as melhores cotações. Você tá vendo aí na tela as cotações do dia. Então, eu vou deixar um link na descrição aqui. Clica nesse link, irmão. Por que você vai clicar nesse link? Porque você vai fazer o teu cadastro, você vai dar um print no teu cadastro, você vai mandar para mim no meu Instagram, que é @FelipeLunaSI, e você vai concorrer, meu amigo, a um álbum exclusivo da Copa do Mundo. Isso aqui pode ser, se você for adulto, você pode dar para o seu filho. Se você for adulto como eu, você pode também ter o meu álbum aqui também, né? Então você pode ter também o teu álbum, fazer a tua coleção. Tem umas histórias bacanas da Copa do Mundo aqui. É muito top esse álbum aqui. Então você vai estar concorrendo a isso aqui. Clica no link da descrição, faz o teu cadastro, dá um print, me manda no Instagram para você concorrer a esse álbum. E agora, meu amigo, que você fez tudo isso, vamos lá falar de todas essas informações do Sport Recife, do Wagner Love, por que é que ele veio de fato jogar no esporte. Bora lá, meu amigo, sem muito arrodeio, né? O Cast FC, você que não conhece, você que tá viajando na maionese, é o primeiro podcast esportivo pernambucano, 100% pernambucano, do meu amigo Rodrigo Raposo, um dos maiores jornalistas aqui do nosso estado aqui, que ele já entrevistou lá Vinícius Júnior, Jean Carlos, já entrevistou uma galera muito top lá, e ele fez uma entrevista exclusiva com Wagner Love, falando, né, sobre a situação da carreira dele, das coisas que ele passou. Eu vou deixar o link na descrição, inclusive, para você ver completa essa entrevista, que tá muito top também. Mas nessa entrevista, ele falou algumas coisas interessantes do esporte. Ele falou a situação dele realmente, por que que ele veio para o esporte. Ele falou aí de 3 propostas concretas. Muita gente tinha falado que tinha proposta do Paysandu, mas na realidade não tinha. Tinha do Sport, do Brusque e do Guarani. E ele falou, vou colocar o corte para vocês verem agora, que ele realmente quis escolher o Sport, porque era um time que daria a possibilidade a ele, né, de conseguir aí conquistar mais coisas na carreira. Dá uma olhada nesse corte aí para você ver o que eu falo, o que o Wagner Love falou sobre isso. Seguiu e deu certo no futebol, Graças conquistou a tudo que Deus. conquistou. E como é que foi essa tua vinda aqui para o Recife para jogar no esporte? Você estava na Dinamarca, Dinamarca. fechou um contrato de seis Seis meses, né? meses, seis meses. Fechou um contrato na Dinamarca de Foi 6 meses. campeão lá. Campeão da Copa da Dinamarca. Não joguei tanto, não tive tantas oportunidades para jogar lá. E isso até me dificultou até de arrumar algum clube até fora do país por causa disso, não no Brasil. Quando eu cheguei no Brasil, que eu voltei, e aí eu comecei a receber algumas sondagens de alguns clubes aqui do Brasil e ver o esporte. No meio dessas sondagens. Quem mais assim que te sondou? Ah, a Chapecoense, o Brusque, Guarani, a maioria dos times da segunda divisão assim que me procurou mais.
E aí eu optei pelo esporte. Assim, não conheço a história do esporte toda. Sim, sim. Mas eu sei que é o maior clube do Nordeste. Se não for o maior, é um dos maiores, com certeza. É uma torcida que é apaixonada. E eu já vim jogar contra aqui. Eu sabia como era a atmosfera aqui. Eu falei, cara, e o esporte está tendo a oportunidade de conquistar um objetivo, que é voltar à Série A do Brasileiro. Então eu falei, cara, eu quero estar dentro desse projeto aí e fazer de tudo para fazer o esporte subir novamente para a Série A. Mas assim, você, quando recebeu essa proposta, você veio, já foi uma escolha tua mesmo. Porra, eu quero ir para cá. Já, quero não, seguir. Tive ali, tive a proposta. Você nunca do esporte, jogou no Nordeste, não, né? Não, nunca joguei no Nordeste. Jogou por outros clubes, mas num clube aqui. Proposta concreta, eu tive a proposta do esporte, tive a proposta do Brusque e uma proposta do Guarani, concreta, no papel. E, cara, eu falei, cara, eu tenho que decidir para onde eu vou. E eu falei, cara, eu acho que eu tenho que ir para esse lugar aqui. Bateu no meu coração, minha vontade, ó, eu tenho que ir aqui porque ali vai me dar a probabilidade de chegar em algum lugar, de conquistar um objetivo. Como eu sou um cara que eu gosto dos desafios, eu falei, cara, não tem outra opção, eu vou nessa opção aqui. E graças a Deus tem dado certo. Temos feito bons jogos e agora e correr atrás do objetivo do clube. É, naturalmente, assim, na tua chegada, né? Você foi pro Cazaquistão, depois pra Dinamarca. Sim. Quem tava desconfiado, acho que hoje já mudou de ideia, né? É, porque tem, cara, tem essa desconfiança, né? Porque, a gente não tá vendo o Wagner Love jogar. Pô, o cara tava no Cazaquistão, pô, foi pra Dinamarca, não jogou tanto, com 38 anos. Pô, será que tá rendendo? Será que tá jogando? Será que vai vir aqui pra fazer alguma coisa? E eu já sabia dessa desconfiança. Que isso você já tinha na cabeça? Isso eu já tinha na minha cabeça. Então, cara, eu falo, cara, eu só tenho que chegar lá e mostrar o que eu sei fazer. Eu não desaprendi a jogar futebol, só que eu sou um cara que eu sou competitivo, que eu quero. Que eu ainda quero jogar. Não que eu tenha que mostrar para as pessoas, não. Eu não tenho que mostrar nada. Você, eu tenho, né, que mostrar para mim mesmo. A minha luta diária é contra mim. É, eu tenho que lutar contra mim. Aonde eu posso chegar? Pô, eu tenho condições de chegar ali? Eu vou chegar lá. Porque eu sou focado, eu trabalho e eu quero chegar nesse objetivo. Então, assim, 38 anos, pô, vai vir aqui, pô, vai roubar. Roubar não, porque eu não vim. 3 meses de contrato. Meu contrato três é até meses novembro, só, né? Meu salário é o menor salário que eu ganhei na minha carreira depois que eu saí do Palmeiras, no profissional. Meu salário no Palmeiras, quando eu fui para a Rússia, eu ganhava R$7.000 por mês. Aqui é o meu segundo salário mais baixo que eu ganhei na minha carreira toda. Não vim para ganhar dinheiro aqui. Então eu vim para tentar... Desafio de tentar ajudar o esporte a voltar à primeira divisão do Campeonato Brasileiro. E mostrar que com 38 anos eu tenho força e tenho condições de disputar posição ou competir com jogadores de 20, 22, 23, 24 anos. Que é o que está acontecendo hoje. Graças a Deus, porque eu me cuido, trabalho, descanso, me alimento bem para que eu consiga fazer isso. Ué, você nunca foi um cara assim de noitada, de balada? Curti muito. Mas assim... Curti muito. Oi? Pois é, meu amigo, falou tudo isso, né, que realmente ali... Deu uma mexida comigo, porque um cara como ele, pô, vamos ser sério aqui, o cara que jogou 7 anos na Europa, o cara é milionário, irmão. O cara não precisava mais de grana, ou não precisava ganhar mais grana no futebol, só a imagem dele já geraria muita grana, mas ele quis vir jogar no esporte, ele falou de fato aí que o menor salário da carreira dele, desde que ele saiu do Palmeiras, na primeira vez que ele jogou no Palmeiras, é o do esporte. Então, de fato, ali é um cara que quer jogar, então a gente tem que entender duas coisas. Primeiro, valorizar a vontade do cara de vir jogar, né? É muito parecido com o Hernanes, o Profeta, né? Só que a diferença é que o Hernanes não jogou bem, né? O Wagner Love tá conseguindo jogar bem. Agora existe um processo de adaptação. O cara tava algum tempo fora do Brasil, volta pro Brasil. Jogar uma Série B não é fácil. Dentro do esporte é mais difícil ainda, com mudanças de técnico, enfim. Então, esse processo de adaptação realmente existe. Talvez o Wagner Love ainda não seja aquele cara que a gente espera para esse ano, mas eu acredito que para o ano que vem, tanto na Série A quanto na Série B, é um cara que vai decolar realmente no esporte. Mas eu gostei dessa entrevista e eu quero ver a tua opinião. Você aceitaria, cara, jogar já, ser um cara como o Wagner Love e jogar com o menor salário da sua carreira no esporte? Deixa aqui nos comentários, eu quero ver a opinião de vocês sobre isso. E é claro, qualquer informação que apareça, eu volto e trago tudo na íntegra para vocês, tá bom? Um abração para todo mundo, até a próxima. Tchau, tchau.